sabe, diz-me uma vida independente e eu já nem sei o que isso é, já nem consigo imaginar. Nunca na vida pude estar aqui e ir para ali, ou ir para ali e ficar aqui, ou ficar aqui e não ir para ali, ou ir para ali e não ficar aqui, por decisão minha. Nunca. Muitas vezes os outros não conseguem lutar pelos. As pessoas que os rodeiam e que mandam neles não lhes permitem. Eles não têm vida própria. Não temos vida própria. Acho que neste momento falta muita política no movimento das pessoas com deficiência. Política não partidária, mas política, quer dizer, saber-se o que é o modelo social, o que é que significa, o que é que significa. Quer dizer, no outro dia estava a falar sobre isso e o compromisso que existe da adesão ao modelo social leva necessariamente a um compromisso a alterar a sociedade. Ter uma vida independente, é ter o controle da minha própria vida. Ter uma vida independente, o que é isto de vida independente? É que era ter uma premissas da vida independente é esta mesmo, de cada um de nós ser o decisor das suas escolhas. Pensar que eu com 50 anos posso ir para um lar porque não posso ter alguém que cuide de mim, porque eu preciso sempre de alguém que só para as transferências e higienes pessoais, porque de resto eu consigo fazer tudo em casa. E deixar o meu espaço, que os meus pais me fizeram a pensar em mim, a pensar nas minhas dificuldades, nas minhas dependências, e pensar que deixar isso tudo para ir para um lar.